Fala rapaziada, tamo junto para mais um vídeo. Não sei se vocês chegaram a ver o vídeo postado agora há pouco sobre a fala do Murilo, né? Dizendo aí que o, que o Palmeiras vai ser campeão da Libertadores e do Mundial aí, se Deus quiser, não sei o que e tudo mais. É, se não viram, assistam aí, foi postado agora há pouco, né? agora na parte da manhã. E cara, eu vou ser sincero com vocês, eu acho que já tá na hora do, do Palmeiras e do Palmeirense aceitar o protagonismo, né? A gente vem vencendo bastante títulos importantes desde 2015. Poucos anos tem batido na trave sem nenhuma conquista. É, são duas Libertadores nesse período, duas Copas do Brasil, três Campeonatos Brasileiros. Ou seja, coisa para caramba, né? Uma disputa de mundial aí contra o Chelsea que ficou muito no detalhe. É, quando a gente olha para tudo isso. A gente precisa entender qual é o momento que o Palmeiras está vivendo, né? E eu acho que você se assumir como um favorito é diferente de você ser soberbo, né? Ser soberbo é não respeitar o seu adversário. Agora, vamos olhar para o Corinthians aí nesse clássico de quinta-feira. Quem você acha? que é o favorito, ainda que jogando na casa do rival. O Palmeiras é um time que vem de um, de um longo trabalho com o Abel, é um time que incorporou aí depois da Desculpa, incorporou não, incorporou depois da final da Supercopa contra o Flamengo. É claro, ainda está em ajustes, né? Mudou o meio campo, mudou o ataque. O Abel está trabalhando a equipe, ainda não está formado. Mas em relação ao Corinthians, por exemplo, é um time muito mais pronto, né? O Fernando Lázaro acaba de assumir, está tentando entender é, o que o elenco que ele tem nas mãos, como trabalhar com esse time. O Corinthians vem tropeçando aí no campeonato quando o Palmeiras segue invicto nesses nove jogos desse ano, ainda enfrentando o Flamengo, enfrentando o São Paulo, enfrentando adversários complicados. Seguimos invicto, né? seguimos melhorando. Você, você nota pontos de melhoria no Palmeiras, mesmo quando o Palmeiras não faz grandes jogos. Por exemplo, o destaque do jogo aí contra o Água Santa dá para a gente falar da defesa. A defesa do Palmeiras foi muito mais sólida do que foi contra a Inter de Limeira, em que o Palmeiras até jogou melhor. Então o Palmeiras segue evoluindo, segue melhorando e é um time que, que tem um mental muito forte, mesmo que saia perdendo um jogo, consegue ter a tranquilidade de buscar o um empate, de reverter o placar e tudo mais. Então, por conta de tudo isso, quando a gente olha para o clássico de quinta-feira, tem como não colocar o Palmeiras como um favoritismo maior em relação ao Corinthians. Porém, isso não quer dizer que a gente não possa perder. Pode perder, cara. Pode acontecer. O clássico tá aí, é um, é um jogo extremamente imprevisível. Mas o favoritismo é sim. Do Palmeiras. Eu acho que não tem problema nenhum a gente assumir isso. A mesma coisa que a gente olha em relação a Libertadores. Tem grandes times na Libertadores, tem equipes complicadas de enfrentar, mas no geral, o favoritismo não é só do Palmeiras, mas é do Brasil. Né? Os times brasileiros têm favoritismo. É só você pegar, são três finais seguidas com brasileiros na competição. Quatro, na verdade, né? Quatro finais, três finais. Palmeiras e Flamengo. Não, Palmeiras e Santos, Palmeiras e Flamengo, Flamengo e Atlético Paranaense. É, são três, mas é quatro anos que o Brasil vem chegando, né? Em 2019, o Flamengo fez final com o River. Ah, o Grêmio tem um título também já não faz tanto tempo assim. Então o, o brasileiro, né? o futebol brasileiro adquiriu um protagonismo na Libertadores e dentro do protagonismo do futebol brasileiro, Palmeiras e Flamengo Tão à frente e hoje, né? Pelos títulos que o Palmeiras tem conseguido conquistar em finais contra o Flamengo, eu acho que se a gente projetar um Palmeiras e Flamengo numa final de Libertadores, talvez o favoritismo agora penda para o nosso lado, não sei por que não, né? Mas vejo é uma disputa muito igual. Agora, não tem como você não dizer que Palmeiras e Flamengo entram como os grandes candidatos a esse título, né? E cara, e na boa, eu acho que tá tudo bem, eu acho que é entender. Qual é o momento que a gente vive hoje? Qual é o trabalho que está sendo desenvolvido hoje no Palmeiras e não deixar isso subir para a cabeça? O grande, acho que o grande mérito do torcedor do Palmeiras em ser chato para cacete com um monte de coisas é justamente esse de não deixar a Peteca cair e principalmente não deixar subir para a cabeça. A gente quer sempre os pés no chão e um trabalho bem feito. A Palmeirense é exigente, mais do que chato eu acho que ele é exigente. Mas enfim. Quero saber a sua opinião. O que você achou do vídeo do Murilo? Ele toca num ponto sensível também, que é a conquista do Mundial. Tem, tem cara que não gosta de ouvir isso. Ah, o sonho é vencer o Mundial. Cara, mas, mas é um sonho, tudo bem. Palmeiras tem a conquista lá de 51, mas todo mundo sabe que vencer o mundial nesses moldes atuais é um grande cala boca para todo mundo né acabou lá a piada da copinha e a piada do mundial acabaria também os caras é, ficariam desesperados com essa conquista então eu acho que não tem nenhum problema em você assumir que é um sonho vencer essa competição até porque é, mostraria o colocaria o palmeiras num, num outro patamar aí já já temos uma posição muito confortável com essas três libertadores Buscar uma quarta Libertadores e um Mundial, como o Murilo falou, eu acho que seria fenomenal e eu acho que o primeiro passo para você conquistar isso é justamente acreditar. Né? Eu acho que não devia. A, a, a fala desse. A, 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 esse tipo de fala que o Murilo deu, eu acho que ela não devia ser motivo de reclamação, na verdade devia ser incentivada. Eu acho que o elenco precisaria repetir. Esse tipo de coisa. Cara, eu quero ganhar a Libertadores, eu quero ganhar o mundial, acabou. Eu acho que o primeiro passo para você chegar lá é justamente manter essa crença viva. Enfim, falei para cacete, aí era para ser um vídeo mais curto. Quero saber a sua opinião, deixa aqui nos comentários. Estamos juntos, um abraço e até a próxima. Fui.